Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Desejo saúde para todos vocês e tudo de bom, porque nessa crise aqui o que a gente mais pede agora é saúde, né, gente? Que Deus abençoe cada um de vocês. Então, pessoal, hoje eu vou fazer uma caminhada aqui pelo sítio, mostrando para vocês algumas coisas. Não vai ser todas, porque não dá em um vídeo só, senão fica muito longo. E aí eu vou estar aqui mostrando para vocês. Eu espero que vocês gostem. Peço para vocês deixar aquele comentário bacana, aquele joinha e dizer para vocês que o meu muito obrigado de sempre, tá, pessoal? Vou mostrar para vocês como é que tá aqui, ó. Tô tirando as plantas desse lado daqui, é suculenta, ainda tem muita coisa para tirar, porque aqui vai ser onde eu vou fazer a estufa. Pretendo fazer a estufa, né? Vamos ver mais para frente um pouquinho. Não agora, porque agora até as casas de materiais de construção tá fechada e a coisa tá meio complicada. Então aqui vai ficar todas as minhas suculentas e folhagens. Desse lado aqui, ó. Aí vai até lá, ó. Lá ainda não tem muita coisa, mas por aqui tudo já está bem cheio. Mas ainda há espaço. Com jeitinho a gente sempre consegue um espaço. Aí vou mostrar para vocês essa bancada aqui e mais uma. Vamos ver como é que elas estão. Gente, aqui choveu muito, chuva de granizo. As minhas suculentas ficam aqui no tempo, ó. O sol tá saindo agora. Olha isso. Ó, o sol tá vindo por ali, ó. Tá vendo? Tá lindo, tá maravilhoso o sol também. Aqui eu deixo essa bancada aqui. Então, eu vim mostrar para vocês. Algum tempo atrás eu plantei essas florífera. Só esses botãozinhos, ó, gente. Só esses botãozinhos aqui, ó. E hoje esse vasinho tá desse jeito. Maravilhoso, não tá, gente? Olha que vasinho mais lindinho. Olha como elas vão crescendo, dando as rosetinhas e daí saindo os bracinhos, ó. Os tentáculos. Olha só, os galinhos. Para fazer mais mudinhas. Olha isso como tá lindo, gente. Essa bancada aqui, ela tá bem bacana. Tem o Ionia Kiwi. Aqui, olha, olha a cor dele, gente. Deixa eu chegar assim bem pertinho para vocês verem. Olha, esse vaso tá cheio. Também tirei algumas mudinhas que tava muito feia. Aí plantei em um vaso só. E ele ficou desse jeito, gente. Olha que vaso bacana. Um vaso que dá gosto de se ver. Isso que a gente falando assim, gente, a gente colocando aqui no na câmera, não é a mesma coisa de você estar colocando os olhos mesmo, né? As lentes dos olhos. Ó, tá bem bacana. Então, como eu tava falando, caiu muita pedra de gelo aqui no sítio, né? Em São Paulo caiu, mas foi menos. Aqui caiu bastante. Andou queimando algumas das minhas orelhas de. Não, essa aqui não é. É a. Deixa eu lembrar, gente. Eu esqueci aqui. Orícola, né? Calanchoe orícola. Eu já ia falando outro nome, mas não é, gente. É calanchoe orícola. Aí com certeza eu vou estar tirando essas folhas assim, as que tão, vão dar para tirar, ó. Vou tirar, olha. Porque elas estão muito feias, ó. Queimou. Olha, até as novas aqui estão queimadas. Eu tô pretendendo colocar. Só por, mais por causa do. Não é nem pelo sol, mas é por causa da. É da chuva, quando dá essa época, é muita chuva de pedras. E aí danifica muito as suculentas. Por isso que eu tô querendo colocar um sombrite, né? Pra ficar bem bonito. Olha só como é que tá. Então essa bancada ficou assim, gente. É uma bancada pequena, mas porém maravilhosa. Tem muita. É aurícola, né? Que eu fiz as mudas. Aí eu vou mostrar para vocês essa bancada aqui, ó. Olha como é que tá essa aftergold. Tá linda, tá bem grande. O sol já tá batendo aqui, ó. Tá vendo, gente? Olha isso como tá. Maravilhosa, todas molhadas do sereno, ó. Cheia de gotícula, ó. Tá bem bacana. Essa aqui é a haste floral daquela ali, ó. Da. Mauna brasileira. Essa mauna aqui, ela é uma suculenta de super fácil cultivo. Essas folhinhas aqui vai saindo, você pode colocar no substrato que elas brotam, né? Sai brotinho.
Essa daqui é a Mauna que eu tinha falado ali, ó. Tá bem bonita também, bem grandona, né, gente? Tá bem grandona, não sei se eu tô falando muito baixo. Olha só, gente, que coisa mais linda. Olha isso. Tá uma beleza e elas vão procurando o sol, né? Essa aqui tava caída pro lado de cá, ó. Aí o sol bateu e o sol tá vindo, tá se pondo lá. Então ela tá procurando o sol, mas ela tá muito bonita também. Aí tem essa daqui, ó, gente, quantas hastes florais tem nessa suculenta aqui, ó, nessa aqui, ó. Essa daqui, gente, até hoje eu não consegui o ID dessa suculenta, eu não sei qual que é o nome dela. Olha só, é uma suculenta de super fácil cultivo, mas tem da suculenta assim. Plantando uma vez, você não perde mais as folhas, a muda, né? Não perde mais a espécie. Olha aqui, ó, isso aqui tudo foi, caiu a chuva e ela ficou assim. Essa daqui é a híbrida da, olha, tem uma aqui também, ó. Isso aqui, ó, tudo da mudinha. Tô levando para me plantar ali. É, ó, aqui outra mudinha, outra folhinha, ó. Essas folhas aqui tudo da muda. Essa daqui aí, ó, é a híbrida da mandala. Olha só. Tá bem grande. Tô vendo ali, parece que tem uns pulgão. Ah, é assim, gente. Suculenta. É assim. Ela tava bem mais bonita, mas como caiu a chuva, ela ficou bem assim. Bem cheia de coisinha. Aí tem essa daqui, além da chuva aqui, gente. Da chuva de pedra. E tem as arapuá, sabe? Abelha arapuá. Olha só, elas comem. Comem as suculentas aqui, ó, as flores, principalmente as flores das suculentas. Ela ama comer as flores da suculenta. Olha essa aqui, ó. Ó, tudo molhada do sereno. Tá bem cedo, viu, gente? É bem cedinho. 7 horas da manhã, tô aqui fazendo esse vídeo para vocês. Olha aqui. Aqui nós temos a pálida, ó, também que está bem grande. Com bastante, eu não sei se isso aqui é haste ou se é muda, mas eu acho que é haste floral. Ainda temos essa daqui, ó, que também é uma suculenta linda, ela parece uma árvore. Muito bonita mesmo, lindíssima. Eu amo essa suculenta. Aí temos essa daqui que é a híbrida da pálida. Ela tem uma diferença nas folhas, né, que a pálida tem as folhas bem largas aqui, ó. Deixa eu pôr aqui as folhinhas, depois eu pego. Ela tem aqui, ó, as folhas dela que é bem larga, ó. Olha isso. E a híbrida, ela é bem pequena. Então, ela cresce também em termos de tamanho, mas as folhas são mais fininhas, são menorzinhas. Aí vou mostrar aqui para vocês essa outra bancada, tá? São três bancadas que eu vou mostrar aqui para vocês. Olha aqui, ó. Tenho essa jardineira aqui. Olha o tanto que as arapuá comem, ó, gente. Ó, vou mostrar aqui de pertinho para vocês, tá vendo, ó. Isso aqui tudo é serviço da arapuá come. Aqui nessa jardineira tem bastante suculentas diferentes. Temos aqui, ó, essa daqui que é a calanchoe. Ai, agora eu esqueci o nome. Variegata. Ovata variegata, calanchoe ovata variegata. Olha só. É a calanchoe? Ai, gente, agora eu não sei. Me desculpa aí se não for. Aqui temos a outras. Ó, aqui, ó. Essa daqui. Aí temos essa daqui que tem umas florzinhas maravilhosas. Essa daqui que é a mesma que eu mostrei ali para vocês, que eu não sei o ID. Olha isso. Olha isso como é que tá. Olha a mudinha da pálida. As pálidas, as mudinhas dela já são uma mudona, olha só. Não é uma mudinha, não, é uma mudona, ó. A gente fala, ah, é a mudinha aqui, mudinha, uma muda enorme. Olha essa aqui, como é que tá. Essa daqui também eu andei tirando as haste floral, mas aí tem mais uma aqui, ó. Olha que linda. Tem mais essa haste floral e ela tá bem assim, com a coloração maravilhosa. As meninas falam que no outono as suculentas ficam maravilhosas. E realmente eu acho que as suculentas no outono elas ficam mais bonitas. Olha, gente, tem outro vaso ali de pálida, igualzinho o dali. E aqui temos a calanchoe marmorata. Olha isso.
como tá linda, tá tudo bonito. Então, pessoal, por hoje eu vou ficar por aqui, tá? Essa daqui, ó, também tá linda, ó. Tá saindo mudinha aqui, ó. Essa arte floral, tá vendo, ó? Por esse vídeo eu vou ficando por aqui, né? Que eu já mostrei bastante coisa. E olha só quantas mudinhas tem essa. Acho que é a Perle. Ou a Debe. Acho que é a Debe. Olha isso. Tá todas maravilhosas. Gente, eu espero que vocês gostem do vídeo. Peço a vocês que meu muito obrigado. Não, peço não. Eu agradeço a vocês sempre. Muito obrigado. E aqui, gente, fica assim, ó. Tem muita suculenta para mostrar para vocês. Essa semana aqui eu vou fazer uns vídeos de suculenta, que eu tenho feito poucos vídeos. E tenho andado muito pouco aí no canal de vocês. Eu sei disso porque eu tô com alguns problemas, tá, gente? Mas logo, logo a gente melhora. Um beijo, ficam todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Fui.